Tubos Andy Araújo aqui. Beleza? Como é que vocês estão, meus queridos? Bem? Bom, se você viu o título da aula aí, você já sabe que hoje a nossa aula vai ser sobre harmonia de worship. É isso aí. Muita gente me pergunta, Ed, o que eu faço? É quatro acordes, como é que faz para dar uma harmonizada e tal? Eu vou falar sobre isso, portanto, nossa aula hoje vai ser sobre voicing, tá? Você confunde harmonização com aberturas e voicings. Você está falando de duas disciplinas completamente diferentes, tá? Elas podem até se ajudar em alguns momentos musicais, mas são duas coisas para serem estudadas em momentos diferentes da vida de qualquer músico. Antes da gente começar a falar sobre a aula, quero pedir o seu like da confiança, você que é roots do canal aí. Tubo curte na entrada. Você que chegou agora, vai se acostumando. Já dá o like da confiança, porque aqui é um canal de piano e adoração, um canal de música e adoração, onde a gente fala sobre música de modo geral e sempre sobre música no contexto cristão. Você que não conhece ainda o meu instituto, o Instituto Ed Araújo de Aperfeiçoamento Musical, entra nesse site que está aparecendo aí para você conhecer os nossos cursos, nossos treinamentos, porque tem treinamentos gratuitos, tá, galera? Muita gente não sabe. Eu botei lá um treinamento de como tirar a música de ouvido, tanto no violão quanto no piano, e é grátis. E também botei um chamado Open Mind, que é um treinamento que abre a sua cabeça para isso que eu vou falar aqui hoje, que é reharmonização ou voice de acorde. Então vai lá, conhece o nosso trabalho, visita a nossa loja, tem umas camisetas lá, servir com honra, adorar com excelência, que é o slogan do nosso instituto. Eu sei que você vai gostar. E você que está conhecendo o canal agora, cara, se inscreve aí, Zé. Tá esperando o quê? Vem adorar o Senhor conosco. Liga o seu key aí, vamos fazer um som. Olha só, me segue nas redes sociais, porque sempre rola promoções. Semana passada eu sorteei o John Cena, aí agora nós continuamos com o sorteio. Sorteio, Ed? É, você concorre a uma licença gratuita do meu instituto. De qualquer curso que você quiser, mesmo que eu não estou vendendo mais e você queria ter comprado. É simples, me segue no Instagram, tira uma foto do seu teclado, ou do seu setup, ou do controlador, não importa. Me marca na foto, Ed Araújo, underline music, e escreve assim, ó, hashtag eu sou o tubo, que é pra minha equipe te encontrar no Instagram. Aí você já concorre. Daqui a uma semana, eu vou estar sorteando mais uma licença. Semana passada, o Johnny Cena foi sorteado. A gente comunicou ele durante a semana. Beleza, galera? Então vamos lá, vamos pra cima. Vamos falar de harmonia pra música de adoração, o WOSP, né? Ó. Em homenagem ao meu queridíssimo público WOSP, eu estou fazendo essa aula com os timbres com pé, de piano e tal. Para quem gosta sempre de perguntar, esse timbre é do meu PX3. E sim, eu sei que eu estou devendo o um review do meu Privia. É que tem muita biblioteca nos procurando, graças a Deus. A gente demonstrou a biblioteca do Júnior Porciúncula. Logo eu vou demonstrar mais duas bibliotecas dele, tá? S90, ES e Ultimate Stage Organs, que também se ampliou do Nord, tá primoroso. No momento, eu estou demonstrando a biblioteca do meu queridíssimo Fábio Caetano, tá? Você vai ver um vídeo aí eu ministrando com ela. É incrível. Tem no Instagram lá. Vai no feed do meu Instagram e segue no Instagram, cara. Eu posto coisa todo dia, tá bom? E logo, logo, vou mostrar também a Collection Pianos, do meu amigo Alexandre Rocha. Ou seja, tem um monte de gente nos procurando para isso. Eu fiz um review no canal também de uma coisa que eu considero uma ferramenta incrível, que é o Continuous Pad do Johnny S. Beleza, galera? Então, hoje eu estou quebrando um pouco a regra e estou fazendo o som com o meu Cássio Privia. Eu adoro esse timbre, cara. Eu adoro esse timbre. Nossa. Gente, vale dizer que quinta-feira eu vou ter uma masterclass, né? De treinamento MIDI. Como ligar seu teclado ou seu controlador. Ah, eu uso o piano, não quero abrir mão do meu piano, não quero comprar um controlador. Por exemplo, eu faço assim. Uso um Nano Control em cima do meu piano Privia, que eu gosto de usar ele ao vivo por causa das teclas. Eu gosto muito desse conjunto de teclas. Então, cara, vai ter um treinamento completo, como ligar notebook, Mac, PC, como deixar mais leve seu PC, como carregar um programa que não fica caindo toda hora, é muito contact e tal. E eu vou ter a incrível participação do meu amigo Fábio Caetano, como especialista Ableton Live e especialista em timbres do WOSP, porque ele montou packs aí maravilhosos. No link, na descrição do vídeo, tem link para os packs dele. Eu recomendo que você vá no canal dele aqui no YouTube e veja as demonstrações dos timbres de WOSP. O que mais me chamou a atenção, eu estou testando agora a biblioteca dele.
Então vou demorar um pouco para fazer o review. Mas o que mais me chamou a atenção é que não carrega Kontakt, timbres de piano incrível, e esse só abre uma sessão de Ableton. Aqui no meu iMac eu chego a usar 15% a 22% só do processador. Ou seja, mais leve impossível. Eu gosto de testar assim, gente, coisas leves e bonitas para vocês poderem fazer um play aí pro senhor como ele merece, né? Com excelência. Vamos pra música. Pegar uma música, qualquer música de adoração, tá? Eu vou pegar essa aqui, ó. Para que entre o rei, Jesus, o rei da glória, eu abro meu coração, eu abro meu coração. Para que entre o rei, para que entre o rei, Jesus, o rei da glória. Se você é um cara um pouquinho mais esperto, já mais avançadinho, você sacou que eu fiz aberturas super diferentes e cada hora que eu fiz a música eu fiz de um jeito. Né? Dessa coisa aí. Se o seu baixista fizer assim, ó. Para que entre o rei, Jesus o rei. Não tem problema, sabe por quê? Porque eu tô tocando esse acorde mesmo. Lá menor, Fá maior, Dó maior, Sol maior. Eu botei essa diminuta aqui, ó. Não foi como harmonização, não, tá? Eu sinto que essa música pede esse acorde. O pessoal às vezes não faz, tudo bem. Mas eu botei porque eu acho que essa música tem esse acorde. Meu coração. Eu abro meu coração. Isso seria, na verdade, só alteração de um baixo, tá? Tem um Sol 7 com baixo em Sol bemol ou um Sol 7 com baixo em nona bemol. Intervalo de segunda menor. Vamos lá! Então eu vou falar para vocês de algumas aberturas que eu acho que funcionam bem hoje, tá? São voices de estrutura mista. Tive quinta-feira passada uma aula sobre harmonia avançada para músicas elementares. É isso aqui que eu tô falando. Eu vou mostrar duas aberturas que eu usei lá e que eu acho que você pode usar na sua igreja. Esse acorde aqui, ó. Vamos fazer ele em si bemol? Olha só, 7, ó, 5, 7, 1, 3. Em si bemol. A primeira delas é você apoiar o seu dedão no sétimo grau do acorde. Quem nunca estudou nenhum tipo de estudo de voice não sabe o que é o thumb rules, né? A regra do dedão. Pessoal de jazz, de fusion. O pessoal que estuda voicing estuda isso. Você pegar no livro do Frank Mantuff tem isso, do Andy Laverne tem isso. Então, para quem nunca viu, antes de fazer um comentário bobinho, pesquisa, velho. Pesquisar não dói, vai por mim. Olha aqui. Sétimo grau, aí eu venho com nono grau, né? Décimo grau, décimo segundo grau. Então, aqui é 7, 9, 10, 12. Esse é o voice. Na mão esquerda, eu vou fazer um dó. Certo? Pegou aí? Printou aí embaixo? Dá uma olhada embaixo aí. Aí? Agora não tá. Agora tá. Agora não tá. Agora tá. Então, beleza. Você vai olhar e falar, Ed, tudo bem. Fácil. Esse dó aí eu sei fazer. Tá bom. Vamos fazer ele então em si bemol? Você diz que faz? Fazer em mi bemol? Si bemol não, que é um tom abaixo, você pode querer descer os dedinhos. Você quer me enrolar? Tio é velho, rapaz. É, tio tá dormindo, não. Aqui, ó. Mi bemol. Como é que você sabe, Ed? 7, 9, 10, 12. Baixo em bemol, ó. Mesmo que eu fiz em dó. Aí eu faço em fá. Volto pra dó. Acende o fogo em meu coração. Eu não resistirei e nem controlarei. É isso aí? É uma dica pra galera. Fazer esse tipo de voicing, evita de você fazer assim, aquela tríade perfeita, que é feio, soa muito comum. Ah, Ed, eu só sei fazer isso. Sim, mas é por isso que eu tô dando aula, cara. Não tô te criticando, tô te ajudando. Eu tô te ensinando a fazer um outro. Ah, mas vai dar trabalho pegar isso aí. Fala, mas dá trabalho mesmo. Tocar piano dá trabalho mesmo. É por isso que a gente coloca como oferta no altar de Deus. Porque deu trabalho. A gente chega com o coração cheio de amor e fala assim, ó, tá vendo aquele trabalho que eu tive a semana toda pra estudar? Tá aqui, ó. Pro senhor, né? Longe de mim oferecer para Deus uma coisa que não tenha me custado nada. Não são palavras minhas, são do rei Davi, né? Referência da adoração na Bíblia. Vamos lá. Você quer o dó. Bacana lembrar a vocês que tudo que serve para dó serve para lá menor, ou seja, esse voice também é um voice de lá menor. Olha aqui, ó. Mesma mão direita, baixa em dó. Mesma mão direita, baixa em lá. Show? Isso não é uma técnica.
Eu não inventei isso. Isso existe há milhões, milhões de anos, estou exagerando. Mas há quase 100 anos a galera de DJ já pesquisa esses voices. Não é voice de Nilson. A galera já faz isso há um tempo, galera. Por favor. Você que não conhecia, só isso. Mentir não ajuda ninguém em nada. Entendeu? Ah, não, que isso aqui é uma técnica, porque eu tenho um curso revolucionário. Nada disso. Lá menor e dó. Só com esse voice eu já posso fazer muita coisa. Por exemplo, ó. O Lá menor. Pá que entre o rei. O Fá com essa abertura. Jesus, o rei do dó. A mesma abertura. Eu abro o meu corpo. Não pode usar em sol, porque esse voice é para tônica e subdominante. Primeiro grau e quarto grau. Automaticamente, por causa das regras de relativos menores, você usou em dó, pode usar em lá menor. Usou em fá, pode usar em ré menor. Por isso que eu digo que ele serve para tônicas, porque tanto dó quanto lá são tônicos, né? Tem função tônica. E pode usar em subdominante, que tanto fá quanto ré menor tem função subdominante. Ed, mostra para mim como é que funciona em ré menor. Aqui no meu fá, ó. 7, 9, 10, 12. Eu só bato baixo em ré. Igualzinho eu fiz no lá. Beleza, galera? Ó. Aqui entra o rei. Hã? Ó. Jesus, o rei da glória. Mesma coisa em lá. Em dó. Eu abro meu coração. Aí eu fiz o sol. Né? Eu poderia criar um voice aqui pro sol, mas eu vou deixar isso pra uma outra aula pra não confundir os mais iniciantes. Como existe esse voice? Ele apenas valoriza. Esse aqui é um acorde de dó com sétima maior e nona, né, gente? Ó. Sétima maior, nona, terça e quinta. Por isso que eu falei que é 7, 9, 10 e 12. Tá? Pra quem não sabe, na tensão, isso aqui é décima terceira, é a sexta. Ed, o que é tensão? Já tem isso no canal, viu, galera? Mas tudo bem. Ó. Dó, né? Primeiro grau, segundo grau, terceiro grau, quarto grau, quinto grau, sexto grau, sétimo grau. Então, pra que é? A partir daqui é 8, 9, 10, 11, 12, 13. Se você não estuda música por grau, estuda por forma, por print, vou dizer pra você, não fique triste contigo. Nunca vai aprender a tocar piano de forma avançada, tá? Porque tudo na música é intervalo, tudo na música é grau, tudo na música é campo harmônico. Ah, mas o cara faz isso aqui, Ed, ó. Vamos adorar. Como é que você é campo harmônico? Dó sustenido faz parte do campo harmônico de dó, faz. Aí vai ter gente falando pra você que é relativa da relativa, não é. Isso é falta de explicação correta, tá, gente? Não é isso. Esse critério não existe. Isso aqui é um switch de trítonos. É o dominante substituto. Que você vai encontrar em muitos canais sérios que tem no YouTube, como o canal do Nelson Faria, do Turico Lura, e de muita gente boa de piano que tem por aí, que estudou mesmo. Tá? Isso aqui é um switch de trítonos. Isso aqui é o dominante substituto do sol. No lugar do sol, você usa a quarta aumentada dele. Ó. Sol, quarta perfeita, quarta aumentada. Não é isso que tá aí? Aí já chama de trítono. Quarta perfeita, trítono. E a quinta bemol ou a quarta aumentada. Acordes com o mesmo trítono podem se intercambiar entre si. Tem isso no canal, tá? Sol 7 não tem esse trítono aqui, ó. Ó, não tem esse trítono aqui? Dó sustenido também tem, ó. Viu? Acordes que tem o mesmo trítono. Por isso que o tio joga um monte de acordes que você não entende, mas não deixa de ser campo harmônico, porque eu tô substituindo um acorde que é nativo do campo harmônico. E não, não é empréstimo modal. Pouquíssimas coisas que você vai ver na internet é empréstimo modal, tá? Existe muita coisa bacana. Tem um vídeo maravilhoso aí do João Bemol falando só sobre empréstimo modal. Quer estudar só isso? Vai lá. Quer estudar tudo? Eu tenho um curso que eu falo disso. O meu curso, Piano Essencial, ele é o curso mais completo do Instituto. Tá? Esse curso, galera, se eu fosse pegar tudo que eu peguei, tudo que eu pensei dos meus cursos, e você fosse adquirir cada curso meu, cara, ia dar mais de 800 pau. Eu peguei e pensei as coisas mais essenciais e mais legais para um pianista poder começar a exercer seu ministério, que dá 12 de 38 e 20, cara. Pagar R$38 por mês, cara, pra estudar. Nem o teu professor de bairro aí cobra só isso. Você tá entendendo? É porta de Deus pra tua vida. Agora, presta atenção. São mais de 56 aulas. São mais de 60 horas de treinamento. Pessoal de básico, ó. Tem anon. Tem como montar o primeiro acorde. O que é tétrade? O que é tríade? A ordem dos dedos. Tem tudo lá. São 30 aulas do módulo básico de piano, que está lá ensinando você a dar os primeiros passos. Atenta, atente bem. Depois tem 11 aulas de harmonia funcional. Aprender isso que eu estou ensinando, o que é campo harmônico, o que é suíte de trítono. Cara, se você não sabe essas coisas, você desculpa. Por mais que você perca tempo no YouTube, você não vai tocar como os grandes players, sabe, dos grandes ministérios, cara. Porque os caras estudaram, você não estudou. Pensar coisas no YouTube,
Autodidata não é uma escolha, é falta de escolha. Eu botei um módulo avançado, para quem já toca um pouquinho. Você entra, não é uma aula por semana. Você já pode ir pro módulo que você quiser, pode assistir o curso inteiro, 60 horas de curso, em uma semana, sei lá. Eu botei 5 músicas do módulo de Talk Music, você tocar, sabe? Fazer um fundo musical bonitinho na igreja. Tem umas 5 músicas que é do meu curso Piano Solo. E ainda eu deixei para vocês de bônus o meu livro de 230 páginas Turbinando o Campo Harmônico. É um PDF que você carrega no seu celular e nunca mais vai ter dúvidas sobre essas regras, sabe? Tá tudo ali, os cronogramas bonitinho, todos os campos harmônicos menores, o mix de campos harmônicos menores. E esses livros, bem como esses cursos, eles são ilustrados com músicas de Eli Soares, Aline Bastos, Ana Arca. Só a música cristã que se toca hoje em dia. Beleza, gente? Então, cara, não perde mais tempo. Uma dica final que eu queria dar pra vocês é o seguinte, galera. Você tá fazendo worship na tua igreja? Você, sei lá, você vai fazer uma música aqui, sei lá. Perceba que o pad, ele abre muito mais bonito quando você faz uma abertura assim. Ou mesmo uma abertura como eu ensinei hoje. Olha como é que o pad aumenta. Porque a galera tem usado, aqui no Brasil, né? A galera lá fora não faz isso, mas aqui no Brasil eu tenho visto muito, ó. Eu uso os pads de sustentação do Johnny S. Tô usando alguns agora do Fábio Caetano, que são notas tônicas soando o tempo todo. Beleza. Mas quando eu coloco os meus acordes, junta, cara, e fica uma coisa linda. E que eu percebo que a galera não. A galera bota um pad de sustentação assim e toca assim. O que me pergunto é, já pensou um cara tocando 3 anos só o worship na igreja, tocando só esses acordes assim, tríade perfeita, tríade maior, perfeito menor? Se um dia esse estilo mudar e o pessoal começar a tocar coisas mais complicadas, esse tecladista vai perder a vaga na banda, no Ministério do Louvor. Por quê? Porque ele passou 3 anos repetindo os mesmos acordes e não ligou. Estude. Como eu tenho dito esses dias todos, eu vou repetir direto aqui no canal. Estudar, aprender, é mais rápido que adivinhar. Aprender é mais rápido que adivinhar. Por isso, não perca nosso treinamento mid de quinta-feira. Mesmo você ficar adivinhando como é que a galera liga o teclado, vai lá ver os caras experientes fazendo. Tá? Tem eu, Fábio Caetano, que é ministro da música na igreja dele, lá em Goiânia. Tem eu também aqui. E a gente vai passar todo o nosso conhecimento para você. Ah, de quanto custa o treinamento mid? R$67. Só se liga no seguinte, se você for comprar isso na segunda, terça, quarta-feira, lembre que tem 3 dias para cair, né, no boleto. Então, tem que comprar já, né, se for pagar no boleto. No cartão, você pode comprar até no dia. Só que lembre também que são 40 vagas só que a minha plataforma permite na sala de aula virtual. Vamos estar eu e o Fábio Caetano. Então, tem vaga aí para 38 pessoas. Corre, beleza? Eu vejo vocês semana que vem. Me segue nas redes. Não esquece de se inscrever no canal. Deixar aquele like lindão do tio. E eu vejo vocês na próxima aula ou no treinamento de mídia de quinta-feira. Fique com Deus. Boa música!